Olá, galera, tudo bem? Hoje estou trazendo mais um vídeo da vovó Bios e suas pequenas compritas. Olha só o que eu comprei para dona Benedita. A primeira comprinha desse mês foi a fralda dela, da Big Frau. Foi R$ 24,90. Só comprei um pacote porque estava muito caro e eu vou correr atrás do mais barato, porque o mês passado eu comprei a R$ 22. E por isso estou mostrando para vocês. A mesma fralda eu comprei já de R$ 24,90 e vou correr atrás do mais barato, vale a pena. A segunda compra foi esse desodorante da Giovanna Baby Aerosol para ela, custou R$ 14,79. Terceira compra foi essa colônia R$ 13,89. A lavandazinha alfazema. Gosto muito dessa alfazema para dona Benedita. E a segunda colônia que eu comprei para ela foi um pouco cara, que é da Giovanna Baby. É 50 ml, custou R$ 41,89. Olha aqui, ó. Eu já rasguei para olhar, vou mostrar para vocês. 50 ml. Mas vale a pena, é muito gostosinho. Olha o tamanho, 50 ml, R$ 41,89. Deixa eu ver outra compra. Foi o repelente. Ah, não, aliás, foi o shampoo para cabelo ficar cheado da Aloe Vera. Dá R$ 9,69. E agora vem o repelente. Repelente R$ 14,99. Repelente infantil. Tem que ser infantil para dona Benedita. Tem também esse sabonete líquido. Ó. Sabonete líquido floral. Olha aqui. Esse sabonete tá em torno de R$ 9,99. Comprei também esse condicionador R$ 9,95. Também precisa de condicionador. Comprei para dona Benedita um talco Alma de Flores R$ 9,95. Olha aqui o talco da dona Benedita, que era muito chique. Comprei um gel. É um gel. Um gel, deixa eu ver o gel. Comprei dois gel. A Ceplane para as mãos, para a higiene das mãos. Ele aqui, ó. Ele é pequeno, né? Foi R$ 4,15. Aliás, R$ 4,15. Comprei também outro álcool gel higienizante. Uso adulto com perfume, olha, muito gostosinho. Ele é da Muriel, olha aqui, ele é rosinha, ó. Já passei na mão dela, ó. Muito cheirosinho. Então, menina, comprei também para dona Benedita um umidificante da Muriel, os cabelos dela. É muito ressecado, olha aqui, ó. Comprei também mais shampoo, 2 em 1, para dona Benedita, ó. Tá R$ 9,69. Então, essas pequenas compritas foi R$ 181,98. Olha aqui. Tá vendo, meninas? Espero que vocês tenham gostado das compritas da Vovó Bi. Um beijo, até o próximo.